Olá, pessoas! Professor Thiago aqui para mais uma videoaula sobre algoritmos. Se você ainda não assistiu a nossa primeira videoaula, quando eu ensinei a fazer o download e algumas customizações do Visual G, o link está aqui em cima, também está na descrição do vídeo. Recomendo demais que você assista. E ouvi comentários de alguns alunos em sala de aula a respeito de trocar fonte do texto do Visual G, né? Porque pela interface gráfica dele acaba ficando um pouco mais limitado da gente fazer essa troca, que ele deixa algumas opções pré-definidas. Porém, existe um macete, e só por esse macete já vai valer a sua inscrição aqui no canal. Então não se esquece de se inscrever, de ativar o sininho, de comentar aqui embaixo, que a gente vai se ajudando, a gente vai conversando aqui também. Bom, a dica é essa daqui, ó. Quando a gente vai lá na pasta de instalação do Visual G, ó, essa que tá aqui, a gente pode chegar aqui dentro da pasta, a gente vai encontrar o arquivo visualg30.ini, né? Abre esse arquivo aqui, é um arquivo de texto, então se você mandar com o botão direito, abrir no bloco de notas, você vai conseguir abrir o arquivo ini sem problemas. Aqui nesse arquivo a gente consegue vir aqui, ó, font name, né? Tem esse parâmetro de configuração. Aí você consegue colocar a fonte que você quiser, né? Eu gosto da fonte Consolas, né? É uma fonte que eu acabo usando para programar, então já estou mais familiarizado com ela. Fez isso, né? Salva o arquivo. Se o Visual G estiver aberto, fecha e abre o Visual G de novo. E aí ele vai carregar aqui com a nova fonte, né? Então aqui você está vendo que eu já estou com um algoritmo em branco aberto. E hoje, o que que a gente vai fazer? A gente vai estudar estruturas de decisão. Na verdade, a gente vai estudar, acho que a primeira instrução, a mais básica que a gente conhece em programação, chamada C. O C, ele vai permitir para nós deixarmos o algoritmo mais inteligente. Ele vai poder tomar decisões com base em cálculos que ele mesmo fez, por exemplo. Vamos fazer um exemplo básico, tá? Primeira coisa que eu vou fazer, eu vou vir aqui e eu vou chamar esse algoritmo de C. Aprovação. Vamos lá, aprovação, muito bem. Vou remover aqui os comentários para deixar a minha tela mais limpa. Não vou precisar desses comentários agora, né? Você está vendo que eu aumentei o cursor do mouse, tá? Eu espero que ajude aí. Sei que às vezes pode fazer uma diferença, então deixei um pouquinho maior. E agora, né? O que que a gente vai fazer? Vamos vir aqui, ó, na parte das variáveis, e eu vou declarar algumas variáveis, um exercício de média, de a gente coletar a entrada e saída, bem simples, ó. Eu vou chamar aqui, ó, primeira nota, segunda nota e média. Essas variáveis vão ser do tipo real. Vão ser do tipo real porque vocês, alunos, podem ter médias com decimais, né? O famoso número quebrado. Então, aqui temos três variáveis, todas elas do mesmo tipo, por isso que elas estão separadas por vírgula. E no final, terminei de declarar as variáveis, eu coloco dois pontos, o tipo que elas vão ter, tá? Outra informação importante, né? Não se esqueça de dar nomes para as variáveis. Por exemplo, né? Nesse caso que eu coloquei duas palavras. Segunda nota, né? Eu coloquei uma underline ali, né? Para poder separar as duas palavras. Você pode fazer isso também. Se você quiser se escrever tudo junto, dá certo também. Você pode fazer, fica mais o seu gosto. Eu prefiro fazer dessa forma porque é um hábito meu de programação já tem um tempo. Mas aí você pode escolher. Aí, o que que nós vamos fazer aqui, ó? Vamos criar aquela instrução simples, né? Então vamos lá. Escreval. Informe a nota do aluno. Muito bem. Vamos colocar informe a primeira nota. Primeira nota do aluno. A gente falou para o usuário informar, a gente precisa capturar o que o usuário vai nos dizer. Então, sempre que a gente vai precisar ler uma variável, a gente primeiro fala, né? A gente coloca o escreval, o usuário saber o que que ele tem que digitar. Na sequência, o comando leia faz com que o algoritmo espere que a pessoa digite alguma coisa.
Quando ela digitar, a gente vai capturar esse valor quando ela apertar Enter e vai guardar dentro de uma variável. No caso aqui, vai ser a variável primeira nota. Aqui está guardado. Vou fazer a mesma coisa para a segunda nota. Então, vem aqui, escreval, informe a segunda nota. Eu venho aqui, leia segunda nota. Calcular a média é simples, né? A gente já aprendeu a fazer isso. Então, variável média recebe, sinalzinho de seta aqui, né? É o recebe, entre parênteses, para eu garantir que essa conta seja feita primeiro. Primeira nota mais a segunda nota. Oxi. Mais a segunda nota dividido por 2. Muito bem. Vamos a algumas informações aqui importantes, né? Especialmente para quem está começando a programar agora. Quando a gente coloca aqui os parênteses, né? A gente está garantindo que essa adição, que essa soma, ela seja feita primeiro do que a divisão. Então, primeiro eu vou somar a primeira nota com a segunda nota. Feita essa operação, já tem um número, na sequência eu divido aqui por 2. Aí você pensa, tá, Thiago, tem mais algum truque para eu aprender? Olha, eu acho que tem. Tem um atalho do Visual G chamado Ctrl G, que você pode vir aqui, né? Ctrl G. Ou também tem um menuzinho aqui em cima, ó, chamado Indentação. Só porque eu quero mostrar ele, eu não vou achar agora. Ah, restaurar tela inicial do Visual G. Não, não, não. Botão, pois é. Ele tá aqui em algum lugar. Nessa versão aqui, agora que eu quero ver ele, eu não vou conseguir. Mas tem um botãozinho aqui em cima que é o de indentação, que aí você pode vir organizar o código. Eu gosto do atalho Ctrl G, ele já deixa o código aqui organizado para você. Isso é muito importante. Todos nós gostamos de código organizado. Vamos fazer um teste agora? Vamos vir aqui. Vamos executar o nosso algoritmo. Menu Run, né, entre parênteses, executar. Também aqui, rodar algoritmo. E olha aqui perto da minha cabeça, a telinha preta, né? E olha só que interessante. Aqui em cima a gente tem a telinha preta. Tá aqui, tá aparecendo para nós. Do lado de cima aqui, ó, você tá vendo a área das variáveis. A área das variáveis é muito importante. Já te dei essa dica. Fica de olho aqui. Porque aqui você consegue acompanhar qual valor tem dentro de cada variável em cada momento. Então vamos imaginar a situação aqui, ó. Primeira nota, o aluno tirou 6,5. Segunda nota, o aluno estudou, foi lá com garra, muita força, tirou 10. Muito bem, quanto que deu a média do aluno? Pela telinha preta, não sei, não mandei mostrar a média na tela. Mas aqui na área das variáveis você está vendo que a média deu 8,25. Bom, vamos fazer o seguinte, vamos mostrar essa média para o usuário aqui, ó. Vamos vir aqui, coloca um escreval e escreval. Sua média é, e aqui concatenando a variável média, né? Aqui, lembre-se, né? Não vai aparecer a palavra média na tela, né? A palavra média aqui é o nome da nossa variável, então vai aparecer o conteúdo da variável. Muito bem, vamos executar novamente aqui para ver como vai ficar. Então, 6,5 e 10. Agora nós temos aqui a saída, tá uma saída mais bonitinha, ó. Sua média é 8,25. Muito bem, mas olha só, onde começa a matéria nova? Nossa, aqui. O nosso algoritmo, ele só fez a conta, né? Ele não deu uma informação maior. O usuário. Ele fez a conta e não difere muito de uma calculadora normal que a gente tem. Aqui a gente consegue explorar mais os conceitos de programação, porque se a gente convencionar que o critério de aprovação ele é maior ou igual a 6, como é na faculdade, por exemplo, a gente pode já dar o poder para o algoritmo dizer se a pessoa foi ou não aprovada. Como que a gente pode fazer isso? Se você vier aqui, colocar dessa forma, se a variável média for maior ou igual a 6, então escreval
Aluno aprovado. Muito bem. Ctrl G, indentou aqui para mim. Muito bem, né? Vamos dar uma reforçada, porque eu acho que é aqui que o negócio pega. Ó, aqui é importante você entender o seguinte: a nossa instrução C, ela sempre vai fazer um teste lógico do que está dentro dos parênteses, né? O que que é o teste lógico? Ele tem dois resultados possíveis, verdadeiro ou falso. Então, dependendo do valor da variável, eu vou fazer um teste lógico aqui para verificar se é verdade que o valor da minha variável média é maior ou igual a 6, né? Eu espero que você esteja familiarizado com aqueles conceitos lá da matemática, né? Igual, maior, menor, maior, igual, menor, igual. Lembra que a gente tinha aqueles operadores, né? Que o sinal de maior, né, vinha assim, aí quando era maior, igual, tinha um outro tracinho embaixo? Em programação, a gente não pode escrever assim. Então, quando a gente está referindo a uma questão de maior, igual, a gente coloca o sinal de maior e depois o sinal de igual. Vamos dar uma olhada como que o nosso algoritmo agora ele vai se comportar. Então vamos vir aqui mais uma vez, run, executar. Aí tá pedindo de novo, vamos manter o mesmo caso de teste. Então a gente vem aqui 6,5 e a segunda nota 10. Muito bem. Agora o que que ele falou aqui para mim? Esqueceu de colocar um fim C. Muito bem, Thiago. Esse aqui é o erro mais comum que eu encontro em alunos. Especialmente aquele aluno que já programa, que já está acostumado, né, a fazer lá na estrutura da linguagem de programação, fica mais fácil e tudo mais. Grava uma coisa que eu tenho para te falar. Em programação, a gente tem uma regra de ouro que é tudo que abre, fecha. Tudo que abre, fecha. Se eu comecei um C, eu vou ter o fechamento desse C. Como que ficaria o fechamento desse C? Eu vou terminar aqui o nosso algoritmo e eu vou colocar o fechamento dele aqui, ó. Fim C. Então, como que eu leio essa estrutura? Começou o C na linha 17 e acabou na linha 19, né? Eu tenho uma linha aqui, a 18, que nós dizemos que ela está dentro do C. Agora, você pode pensar, mas o que significa estar dentro do C? Quando nós dizemos que eu tenho um conjunto de instruções dentro do C, eu estou dizendo que essas instruções só vão ser executadas se o teste lógico do C der verdadeiro. Ou seja, o único jeito de eu chegar na linha 18 do meu código é que a variável média ela seja maior ou igual a 6. E aqui, né, por ilustração, eu poderia colocar outras instruções também. Não precisa ser uma linha de instrução. E aqui, né, escreval, posso colocar um parabéns. Parabéns. Parabéns, você foi aprovado, legal, bacana, né? E aí, essas duas linhas, 18 e 19, elas só serão executadas se a média for maior ou igual a 6. Vamos testar agora, ver como ficou. Lá, run, rodar algoritmo. Vamos vir aqui, 6,5, 10. Agora, olha só o que que a gente tem aqui, a nossa saída, ó. Sua média é 8,25, parabéns, aluno aprovado. Agora vamos simular uma outra situação. Vamos simular uma situação onde o aluno ele não conseguiu uma média maior ou igual a 6. Vamos lá. Vamos novamente executar. Infelizmente tirou 4, não estudou muito, acabou tirando outro 4. Olha só, sua média é 4. Calculou e não mostrou a mensagem de parabéns e nem que foi aprovado. Aí você pode cogitar o seguinte comigo: tá, Thiago, mas e se a gente pegasse e melhorasse esse algoritmo, né? Se a gente falasse também que o usuário foi reprovado, eu posso seguir essa mesma lógica que você acabou de apresentar? Você pode. Você poderia fazer dessa maneira aqui, ó. Você poderia pegar aqui esse mesmo conjunto, tá? Não recomendo que você faça Ctrl C, Ctrl V, nem eu vou fazer aqui com você. Ah, vai ter aqui, ó. Se a nossa variável média ela for menor do que 6, então já vou vir aqui colocar escreval.
Val. Que pena, reprovado. E lembra da regra de ouro da programação? Tudo que abre e fecha, se eu abrir o C, eu tenho que vir aqui, peraí, e colocar o meu em C. Legal. Vamos testar agora, então, com o nosso caso de teste do aluno que tirou 4. Vamos aqui, run, rodar algoritmo. Muito bem, está aqui. Vamos colocar, então, 4 e 4. Sua média é 4, que pena, foi reprovado. Então, veja o que aconteceu aqui para você acompanhar esse passo a passo para ver como que é interessante, como que funciona. Quando nós chegamos aqui, ó, na linha 15, nós já conhecemos o valor da variável média. Aí chega aqui na linha 17, eu tenho a instrução C, e lembra, ela faz um teste lógico. O teste lógico aqui vai ser o seguinte: é verdade que o valor da variável média é maior ou igual a 6? No nosso exemplo do aluno que tirou 4, a gente poderia ler dessa maneira: é verdade que 4 é maior ou igual a 6? Verdadeiro ou falso? Falso. 4 não é maior do que 6. Então, o que que vai acontecer? Eu não vou executar as linhas 18 e 19. O nosso algoritmo automaticamente ele vai pular, né? Ele vai vir aqui para a linha 22. Na linha 22, eu tenho outro C e eu tenho outro teste lógico. Qual que é o teste lógico que eu tenho aqui? É verdade que 4 é menor do que 6? É verdade. Então, a linha 23 ela vai ser executada. E aí, 26 acabou o algoritmo. Está funcionando, está dando certo aqui. Mas tem um porém. O porém que tenho aqui é que eu consigo melhorar esse código, eu consigo resumi-lo. Talvez você nunca tenha ouvido de mim aqui no curso de algoritmo, mas eu sempre digo o seguinte: quanto menor um código fica, mais conceitual ele acaba se tornando. Então, é muito importante você conhecer os conceitos de linguagem de programação, porque às vezes você acha, ah, já aprendi o C. Mas o C não é apenas isso. Eu ainda tenho mais um caso para dizer para vocês, ó. E nós podemos fazer aqui é o seguinte, ó. O C, ele tem uma estrutura opcional chamada senão. O senão ele serve para processar o caso contrário do teste lógico. Calma, eu vou explicar. Funcionaria mais ou menos assim, ó. Se a média maior ou igual a 6, vai fazer isso daqui. Aí eu venho aqui, ó. Senão. E aí eu trago para cá o reprovado. Como que o senão funciona? Olha só, é bem simplesinho, ó. Aí eu não vou precisar desse outro teste lógico aqui embaixo. O conteúdo do senão sempre vai ser executado quando o teste lógico do C der falso. Então, deu falso aqui em cima, vai cair aqui para a linha 21 sem problemas. Vamos dar uma olhada se vai acontecer isso mesmo, ó. Vamos lá, executar. Vou vir aqui, o nosso caso de teste do aluno reprovado tirou 4. Então, 4, 4, 4, que pena, reprovado. Então, o nosso algoritmo funcionou da mesma maneira, deu certo do mesmo jeito. Então, veja o seguinte, essa estruturazinha aqui, ela funciona perfeitamente bem. Você percebe que é simples, mas você precisa respeitar duas coisas. Primeiro, respeite a sintaxe, né? Aqui no Visual G, a gente tem o português estruturado. Ele vai ajudar você a pegar a manha da linguagem de programação. Então, é importante que você faça os exercícios, né? E outra coisa que eu quero deixar para abrir a sua mente é o seguinte: você concorda comigo que aqui dentro do C, né? Lembra do conceito estar dentro do C? Eu coloquei a instrução escreval. Você concorda comigo que eu poderia colocar aqui dentro a instrução leia? Poderia também, né? Agora, pensa comigo. Será que eu poderia colocar aqui dentro a instrução C novamente? Sim, eu posso. Esse é o caso do C aninhado. Eu vou deixar para a próxima videoaula. Mas eu já gostaria que você deixasse aqui embaixo seu comentário, as suas considerações sobre a estrutura C. Diz aqui para mim se você achou fácil, se achou difícil,
Se você tem uma explicação melhor, de repente alguma dica, algum macete, a gente vai conversando. Tá joia? Um abraço e até a próxima videoaula.